Boa tarde a todos vocês, sejam bem-vindos à Casa do Pai. Vamos começar as nossas palestras enquanto nossos irmãos vão chegando. Primeiramente, queremos saudar e agradecer a presença de todos os nossos irmãos que estão aqui, que já deixaram seus corpos físicos, estão no mundo espiritual. Nesse momento, comparecem aqui para assistir a nossa fala. Irmãos que perderam seus corpos, irmãos que carregam grandes tribulações, grandes questões sobre a vida e sobre a morte, porque quando se perde o corpo, a vida continua da mesma forma, sente-se as saudades e os amores perdidos da mesma forma, sente-se as dores do corpo físico. Então, todos eles querem resposta a isso. Nós pretendemos, durante as nossas palestras, ir respondendo essas questões e dizendo a eles que não estão perdidos no mundo espiritual, mas sim estão cada um deles aguardando a sua vez de ser socorrido, de ser conduzido ao nosso hospital, nossas clínicas espirituais, e que o Pai não esquece jamais um filho para trás. Então fiquem tranquilos que o socorro chegará a cada um. Cada um será atendido no seu tempo, porque principalmente a nossa mãe maior, o seu amor infinito, que é a Nossa Senhora, nossa mãe, esposa da Mãe da Terra, ela não esquece nenhum filho, o seu amor é imenso e é a todos, e ela traz a paz a cada um, a cada tribulação, a cada mente tribulada ela está presente. Então tenham confiança e aguardem que o socorro virá a cada um de vocês, e essa casa está aberta para vocês sempre que vocês quiserem aqui comparecer. Obrigado e sejam abençoados todos vocês. Muito bem, gostaria eu hoje de falar sobre um tema que é muito falado dentro do mundo espírita, dentro do mundo espírita aqui na Terra, que é sobre o livre-arbítrio, porque existe muita coisa escrita, né? muita matéria escrita sobre o livre-arbítrio, mas sempre tem algo mais que nós possamos trazer de lá para ficar mais claro ainda toda essa história, né, do livre-arbítrio, que só o ser humano carrega. Os animais não carregam o livre-arbítrio ainda, né, mas só o ser humano que tem a capacidade de escolher, de tomar decisões, ele então também carrega consigo o livre-arbítrio, que é aquela condição que cada um vai ter exatamente o resultado das suas escolhas. Muito bem. Para dar início a esse assunto, então, vamos falar primeiro o que é a vida, né? O que é a vida? Por mais que se estude sobre a vida, não há um conceito sobre a vida. Porque a vida, para o ser humano, ela é uma possibilidade. Apenas isso, uma possibilidade. A vida que cada um tem aqui, né? Nada importa para a vida toda, a vida em geral. Para toda a vida que existe aqui no universo inteiro, uma vida, a vida que nós levamos, não tem importância nenhuma para toda a vida. Ela terá importância para você somente. E o que você faz com a sua vida individualmente, não tem efeito para toda a vida. Você está entendendo? Que a vida que você leva é uma possibilidade, é uma escolha sua para você tirar uma fatia, né, do que é toda a vida, e você vai vivenciar isso. Então é uma possibilidade que você teve, que escolheu aquela vida. Mas essa vida sua não tem influência nenhuma na vida toda que existe aqui, no mundo todo, não tem influência, só vai ter efeito para você, é o que você fizer dela. E aí é que vem a questão: o que você fizer dela está dentro das suas escolhas, e você vai entrar então na história do livre-arbítrio. Você tem a liberdade, livre-arbítrio significa a liberdade de escolher. Você tem a liberdade de escolher o que você quiser. Isso é demais. Isso é grandioso demais, você pensar assim: mas eu posso escolher tudo?
É como se você chegasse num imenso banquete que você nunca viu tantos itens, elementos, né, alimentares, tanta comida. E você chega num banquete desse e alguém diz para você: tudo é seu. O que você quiser escolher aqui é seu. A vida é assim. O que você quiser escolher está aqui. E dentro do mundo das infinitas possibilidades, tudo que você escolhe está nessas possibilidades infinitas. Então, tudo que você escolher já está previsto à sua escolha. Você jamais escolherá algo novo para você. Tudo isso já está previsto nas possibilidades infinitas. Você apenas pensa aquilo: eu quero isso. Eu quero essa vida. Eu quero uma vida de uma cantora famosa, eu quero ganhar muito dinheiro e tal. Eu quero ser famosa, eu quero ser adorada, eu quero ser invejada. E você escolhe. Aí vem o livre-arbítrio que diz o seguinte, dentro do que o Cristo já disse dessa lei, que cada um planta o que quer, mas vai ser obrigado a colher o que plantou. Tudo que você escolhe é seu. Tudo que você planta, a colheita é sua. Então, todo o resultado disso que você escolheu será então seu. A inveja que você vai desenvolver com essa projeção, o orgulho que você vai, de repente, você não tem estrutura nem para entender que nós não somos nunca aqui na Terra, nós não somos uma celebridade, nós não somos um cantor, uma cantora, não somos um artista, não somos um deputado, um presidente, não somos um padre, não somos um papa, não somos um sacerdote, nada disso. Não somos a pessoa que vai à rua. Nós estamos desempenhando uma função aqui. Quando você retira da matéria e vai embora, você é você, só, nada mais. Por isso que tem aquela fala nossa, né, sempre lá atrás, que a consciência é uma viagem solitária, só sua. Cada viagem que você faz aqui, que você faz uma escolha, você aprende um pouco mais. Você agrega experiência para despertar aquilo que você já tem dentro de você. E você vai crescendo. Com cada viagem que você faz aqui, você vai crescendo. É como uma viagem que você faz num estado distante. Você nunca conheceu o Amazonas. Você vai fazer uma viagem para lá de turismo, então você vai ver muita coisa, você vai conhecer muita coisa, você vai gravar muita coisa, vai ser uma experiência diferente. Aqui nós, nessa região centro-oeste, viajar para o norte, né? Toda uma cultura diferente, a paisagem é diferente, as comidas são diferentes, as vestimentas são diferentes. Assim também são as nossas viagens de encarnações e encarnações. Muito bem. O livre-arbítrio também pode levar você a começar a acumular erros, enganos em cada vida. É como se você fosse plantando espinhos a cada vida e vai piorando a sua situação cada vez mais. Ao invés de você desabrochar sua consciência maior, de ver tudo, compreender tudo, você começa a fazer o inverso. Ficar cada vez mais inconsciente, mais envolvido no mundo da matéria, e você começa a não ver a si mesmo mais. Você acha que tudo é isso aqui. Cortar, comer, cortar, estragar por fogo, essas coisas que é a vida. Na verdade, isso aqui tudo não é a vida. A verdadeira vida não está ligada a isso. A verdadeira vida é aquilo que você sempre estará com você em qualquer situação. Com o corpo, sem o corpo, você está. Essa é a verdadeira vida. Que, traduzindo, a verdadeira vida é a consciência. Quando Cristo dizia assim: olha, vocês foram criados uma grande riqueza, mas hoje vocês estão nessa pobreza, nessa miséria, e vocês são a pobreza. Ele falava isso para os discípulos dele. O que ele dizia? Nós fomos criados como uma chama divina, né, do próprio Criador, o Pai. E esta chama divina, nós fomos empobrecendo ela ao criar uma paixão por esse mundo. Uma paixão pelo mundo da matéria.
Aí você adora aquele carro maravilhoso, ai, esse carro é minha vida, né? Aí você conhece uma pessoa, você adora aquela pessoa, esquece que você está viajando com uma pessoa um tempo, mas não significa que você vai ficar com ela. Com certeza você vai separar dela, ou pela morte, ou por outro fato qualquer. Um dia você vai separar dessa pessoa. Aí você acha que essa pessoa é a sua vida, é você. Na verdade, nós somos únicos. Somos viajantes solitários por essa vida, sempre. Você tem companhias um tempo, né? Você tem pessoas, às vezes filhos, né? Que vai com você um tempo. Ah, mas vão ficar? Não. Possivelmente você vai embora antes, vão ficar. Você vai embora sozinho. Então a nossa viagem é solitária, é só. Você está com pessoas hoje provisoriamente, por um tempo. Esse tempo depende. Pode ser 20 anos, 30 anos, pode ser 6 meses. Enfim, mas você será sempre você o tempo todo, aqui e lá fora. Então, quando uma pessoa vai escolhendo coisas, né, para ela nessa vida que atrapalham a sua caminhada, que é o centro da nossa fala hoje, o que que acontece? Essa pessoa há uma intervenção na vida dela lá fora. E ela começa, então, a não ter mais o poder de decidir. Isso chama-se suspensão do livre-arbítrio, suspensão vinculada do livre-arbítrio. Há, então, esse processo lá fora de suspender o livre-arbítrio da pessoa para ela não se comprometer mais. Como é que chama isso aqui na Terra? Não chama-se prender uma pessoa que comete vários crimes e deixar ele isolado? Ele não pode fazer mais nada? Só o que for permitido, alguém permitir, o juiz, no caso, vai ser o tutor dele, vai dizer, olha, pode passear, ou pode ir no Natal visitar a família, pode receber visita ou não pode, ele pode ser liberado, ele pode sair e cumprir a correta pena em casa. O tutor é o juiz. E lá fora, essa pessoa que começa vida após vida, só ir caindo cada vez mais, ela recebe um tutor que fica responsável por ela. Qualquer coisa que ela quiser, aqui, passa por ele lá fora. É perguntado a ele, pode dar isso a ela? Ah, pode. Tá bom, então ela pode conceder a ela um trabalho bom, que ela vai ganhar um bom dinheiro. Pode conceder. Se não, não vai. Essas pessoas não têm o direito à liberdade aqui de conquistar o que quiser, não. Um pouco de pessoas têm, outros não. Nós, quando estamos aqui, não estamos com esse bloqueio do livre-arbítrio, quando você quer uma coisa, não, eu quero isso, você começa a pedir, eles arrumam o caminho para você conseguir aquilo que você quer. Concorda comigo? Para conseguir aquilo que você quer. Então eles abrem caminho, é o que nós fazemos aqui, às vezes, abrir caminho para a pessoa conquistar aquilo que ela quer. Pode ser até um conhecimento que ela está buscando, não é nem coisa material. Até o conhecimento, para você ter acesso aqui, você pede e eles conduzem você, abrem caminho para você chegar lá. No caso, nesse caso do cerceamento, do bloqueio do livre-arbítrio, que chama suspensão vinculada. Por que vinculada? Vinculada porque só é permitido com um tempo determinado. Não é para sempre. Isso é quando é determinado o bloqueio, né, essa suspensão de uma pessoa, é levado isso a um julgamento lá fora. Quando é uma pessoa individual, no máximo 3 pessoas julgam. Tá certo? Cada um pondera uma coisa e fala, tá concedido. Quem é o responsável por ela? Fulano. É determinada uma pessoa que se torna o responsável por ela. Tá certo? Mas um planeta todo, quando começa a ter a maioria da população com suspensão do livre-arbítrio, o próprio planeta pode ser suspenso também, Luiz. Suspenso na capacidade de decisão como um todo. Aí é nomeado, aí é um julgamento muito, muito sério, com muitos ministros que se reúnem no tribunal,
escolhido um líder especial para a condução desse planeta até ele sair dessa condição de barbárie mesmo, sabe? De maldade, de tudo que não pode imperar mais o livre-arbítrio. Então só é dado aquele povo planetário, aquela humanidade daquele planeta, aquilo que passar pelo crivo do líder espiritual. Ele fala, não, vamos conceder isso à humanidade desse planeta. Aí, mas também só é decretado por um tempo, depois é levantado o livre-arbítrio de novo. Porque o livre-arbítrio planetário, ele é um somatório de tudo o nosso livre-arbítrio. Tudo que nós pedimos, né, vai sendo concedido. Tudo que nós pedimos, o progresso que está aqui, é gente que pediu. Ah, queremos alguma coisa que faz a gente comunicar à distância com a facilidade. Então, essa tecnologia, você vamos liberar. Aí é liberado essa coisa da internet, né, do celular, isso é liberado de lá para cá. Né? Tem a pessoa que vai permitir que ela conduza isso para abrir aqui, né? Então é permitido. Está entendendo como é que são os planetas habitados, como é que funciona essa coisa? A humanidade, sabe, nós queremos isso. Você sabe se a Terra já passou por isso, Zé? Eu acredito que sim, mas atrás, né? Pode ser que a humanidade estava tão perdida que pode ser que ela passou por isso, né? Eu não sei, não tenho certeza. Mas é possível que ela entrou num processo de maldade, de tanta coisa ruim, que o prejuízo era muito maior do que o ganho. Que é uma contabilidade espiritual, tanto individual nossa, como do planeta. Que é uma contabilidade que diz o seguinte, você está tendo lucro, né? Quem é contador sabe, né? Você chegando no período, no final do período, você apura. Está havendo ganho? A humanidade da Terra está havendo ganho ou não? Ou está prejuízo? Quando é prejuízo em cima de prejuízo, pode haver uma intervenção aqui. Se agora tivesse acontecendo isso, né? Então poderia haver uma intervenção. Eu acredito que já houve intervenção no passado por esse problema de prejuízo constante. Como as empresas, normalmente, quando elas vão tendo prejuízos, ela pode haver uma intervenção judicial no momento que ela começa a não saldar com seus credores, então há uma intervenção. Pode pedir até a liquidação dessa empresa, no caso das empresas que são regidas, tem uma fiscalização muito forte, né, principalmente os bancos, pode pedir a intervenção porque ele está só gerando prejuízo. Então, qualquer pessoa que tenha contato com esse banco pode perder dinheiro. No mundo também planetário, essa história assim, o pequeno sempre está no grande e o grande está no pequeno, isso é uma lei. Tudo que existe aqui embaixo, gente, existe lá em cima, é como que existe lá em cima e o que está lá em cima é como que está aqui embaixo. Por isso é aqui hoje existe essa coisa de tirar a liberdade de um prisioneiro, de um criminoso, e colocar ele entre grades para que ele não cometa maldade contra ninguém, no mundo espiritual também tem essa lei. E isso eles... Aqui não há um julgamento, não há um juiz, um promotor, né, um advogado de defesa, né, um de acusação, para julgar se o criminoso tem que ser preso mesmo e por quantos anos. É exatamente o que existe lá. É a lei. Chama a lei da reciprocidade. O que há em cima é como o que há embaixo. O que há embaixo é como o que está lá. As pessoas pensam no mundo espiritual, pensam assim, ah, um lugar, todo mundo chega lá, ou vai para um céu, né, um lugar maravilhoso. É como aqui, cheio de cidades, cheio de locais para aprender, para fazer estudo, para desenvolver pesquisa, sabe, para grandes estudos sobre o ser humano, né, o porquê que a humanidade está assim, grandes estudos de como conduzir as encarnações aqui para ter maior ganho, né, das pessoas. É muita cidade lá fora, cidades grandes, cidades menores, colônias, né, tem muitas colônias espirituais, tem uma que liga aqui Mato Grosso, passa por Goiânia até aqui próximo, que chama Comunidade do Abacateiro, ela vem aqui perto. Aqui perto tem a do, se já estiver presente aqui assistindo palestra nossa, a comunidade do Alecrim, a gente chama de condado do Hortelã, condado do Alecrim,
teve um outro, eu não me recordo. Tiveram aqui até aqui assistindo nossas palestras, né? E dentro em breve teremos a nossa grande cidade aqui nessa região que está sendo construída. Né? Depois, quando tiver tudo, nós vamos fazer um vídeo muito explanando cada detalhe dessa cidade que está sendo construída aqui, que será a grande cidade, que chama Cidade Luz. É a cidade que só vai trabalhar com a consciência. Né? Não vai ter aspectos religiosos, mas sim do acordar do homem. Né? Muito bem. Então, o livre-arbítrio, ele tem mais essa faceta ainda, que é a suspensão. Como existe na matéria isso? Como existe isso na matéria também? Existe no mundo espiritual essa coisa da tutela, da intervenção no livre-arbítrio da pessoa. Perfume chegou na minha garganta. Forte. Estou de máscara e não sinto. Eu senti. Senti ela fazendo. Então, como essa lei da reciprocidade, que é no nosso grande mestre, né, do Egito antigo, há 4, 5 mil anos atrás, o Hermes Trismegistus, que significa o 3 vezes grande, ele era tão sábio, mas tão sábio que eles entendiam que ele era um deus, né? E depois ele foi chamado de um deus Tote. Então essa lei, ele deixou escrito que é a lei da reciprocidade. O que há em cima é como o que há embaixo. O que há embaixo é como se fosse um retrato, né? Muito semelhante. Não é igual, porque aqui é matéria e lá não é matéria. Mas é muito próximo, né? Então é como. Guarda as mesmas proporções, a mesma semelhança. Então, o livre-arbítrio é a maravilha, né? E é o maior perigo para o ser humano. Porque é como uma criança que você entrega para ela uma sala cheia de coisas, né? Inclusive de coisas perigosas para ela, e fala assim: pode brincar à vontade, faça o que você quiser. Imagina as escolhas que ela fará: subir na mesa, pegar uma faca, né? Mexendo, pegar um bolo, o que ela quiser, ter uma bebida de algo, de repente ela bebe. Então é um perigo danado quando se dá à pessoa a capacidade de escolher o que ela quiser. O livre-arbítrio é tão poderoso que tem gente que escolhe fazer o quê? Morrer, suicidar. Então essa capacidade que o ser humano tem de escolher o que ele quiser é uma maravilha. Mas é um perigo. Há os dois lados, né? O que é a consciência? A consciência é quando você descobre que você pode usar o livre-arbítrio só para você ganhar, para você crescer. A consciência é a capacidade imensa que você adquire de usar o livre-arbítrio. Tá certo? Dentro de um mês aqui, deve ter esquecido, né? Pode ser que baixar mais um pouco, porque eu estou gostando de ouvir. Dentro de um mês aqui, teve 3 suicídios. Um ontem. Pois é. 3 suicídios. Porque se essa pessoa tivesse presa sem nada para suicidar, possivelmente ela não suicidaria lá dentro. Porque ela não teria veneno, não teria uma corda, não teria uma arma, nada. Então, quando a pessoa causa grande mal para ela, então ela pode tirar dela esse poder de decidir. Por isso que muitas vezes as pessoas, por exemplo, que têm perturbação mental muito grande, muito grave, ela é internada numa clínica, né? ela tem uma pena de ficar internada para sempre, né? Até o fim da vida, ou 30 anos, ou até ela sarar, numa clínica psiquiátrica que lá não tem acesso a nada que ela possa se matar. Então as pessoas são perturbadas assim, que machucam as pessoas e que agridem, que se automutilam, né? E se autoagridem, elas podem receber essa pena, né, de ficar internada até o fim dos seus dias, de repente. Mas é mesmo internada, com vigilância, com cuidado, essas pessoas cometem sim suicídio e se atacam. Pois é, aí é falha do sistema, porque se fosse um sistema bem planejado, não teria acesso.
Como é que a pessoa vai suicidar sem nada lá? Ela não consegue se enforcar sozinha. Tira a blusa, prende no pescoço. É, mas só tudo isso é previsto. Tudo isso é previsto. Se for previsto mesmo, não acontece. É porque é falha humana, né? Onde o ser humano lida aqui, tem falha. Porque é igual essas penitenciárias, por exemplo, que existem no Estados Unidos, por exemplo. É difícil ver um cara que foge, uma revolução lá dentro. Não tem. O que eu estou dizendo é que a vontade, né? Às vezes a pessoa, a vontade, ela está tão desorientada que mesmo tendo esse auxílio dentro de uma clínica, já sendo encaminhada, já orientada, ela ainda faz isso, entendeu? É, então, ela pode tentar, é. Desorientada e consegue, né? Que eu vi isso acontecendo, infelizmente. Então, o livre-arbítrio, assim, ele é tudo de bom que nós precisamos. Tanto é que o livre-arbítrio ele é defendido na nossa Constituição como liberdade de expressão. Aí as pessoas não sabem que o livre-arbítrio, quanto mais você tem capacidade de usar o seu livre-arbítrio, mais você tem responsabilidade pelas suas escolhas. Então, se o ser humano tem liberdade de expressão, mas você também tem uma responsabilidade de não agredir ninguém com a sua liberdade de expressão. Há responsabilidade e há uma previsão até penal de tudo isso, e no mundo espiritual também há isso, há essa responsabilização pelo uso que você faz do seu livre-arbítrio aqui. Por isso que as pessoas se complicam demais quando retornam da matéria, porque ela usou o livre-arbítrio dela desastrosamente. Então, nesse processo contínuo, né, de usar desastrosamente, pode haver suspensão. Isso é uma coisa que não está em livro nenhum, aqui na Terra escrito ainda, pelo menos que eu conheça, eu já pesquisei, nunca ouvi falar, mas são estudos que a gente participa no mundo espiritual e que é colocado para a gente. E existe isso, e é assim, e isso funciona há muitos anos, né, há milhares de anos aqui. Alguma pergunta sobre, até agora, sobre a nossa fala? Porque isso é importante que fique escrito isso, né? Para o futuro até, futuros estudos, né? Desenvolvidos aqui na casa. Eu quero fazer uma pergunta. Zé, sim. É possível uma pessoa desencarnar e imediatamente, assim, ele já ir para um hospital trabalhar como enfermeiro? Tudo quanto diz respeito ao mundo espiritual, põe sua cadeira aqui, que eu quero ver você assim bem. Está atrás do Paulo, então, pode colocar a cadeira sua. Se você quiser ficar nela, eu vou te mandar. Eu quero a cadeira. Isso. Não, é essa assim mesmo. É assim mesmo, para trazer luz. É porque tem um pessoal aqui? Isso, pode colocar aqui. Isso. Então, ela perguntou se uma pessoa pode perder o corpo aqui e já ir trabalhar no hospital, por exemplo. Quando se diz respeito ao ser humano, tudo é possível, não há uma regra assim, com esse vai acontecer isso, o outro é igualzinho, não é nada igual, porque nós somos totalmente diferentes uns dos outros. Nós não somos iguais, nunca seremos, porque nós temos que olhar para os outros e aprender com a diferença sempre. Então pode existir um caso, eu não conheço, mas pode acontecer um caso desde a pessoa tinha uma capacitação tão grande que ela saiu do corpo, já deixou o seu corpo e foi trabalhar, pode acontecer. Você está falando pela morte, né? Porque sair do corpo sem morrer e fazer isso, isso é normal. Muita gente está aí, faz isso, vai trabalhar. Eu trabalho muito lá fora quando saio do meu corpo, dando palestras, eu trabalho muito com isso lá. Eles me pegam lá, você vai falar sobre isso hoje. Um dia desse mandou falar sobre o coronavírus, né? Da humanidade, né, a visão espiritual. Essas coisas são muito. Me pega lá para falar sobre esses temas. Mas tem pessoas que saem daqui e vão trabalhar toda noite praticamente. Volta cansada, né? Ai, estou num cansado, parece que eu não dormi, né? Estava trabalhando. Porque a vida, na verdade a vida não tem esse negócio assim de vou dormir, parou a vida continua. É que as pessoas não lembram do que fazem com o espírito. Depois sai do corpo e vai trabalhar, vai atrás dos parentes, vai socorrer gente, vai dar conselho, o filho está sumido, vai atrás dele. Meu filho, volta para casa, que eu estou preocupado com você e você não pode, você está sofrendo aqui, volta para casa, vai atrás do filho. Vai atrás de gente que já faleceu.
muitos parentes que estão aqui no corpo, gente, saem à noite e vai atrás daquele que morreu, porque o que morreu está perdido. Muita gente não sabe que muitas pessoas que morrem se perdem. Chega no hospital aqui, chega na cidade, tipo Alexandre. Fica lá, anda na rua, depois enfia no mato, vai para outro lugar, chega numa aldeia lá, já mora os poucos moradores, chega lá, fica lá um tempo e as pessoas procurando ele. Tem uma central de encontro muito interessante, parece rodoviárias no mundo espiritual, onde todo mundo dá notícia de todo mundo, para onde foi. Aí chega lá uma mãe procurando o filho que morreu. Aí eles falam assim, alguém viu, ele morreu em Alexandria, né? Essa central é lá em Goiânia, por exemplo. Aí alguém fala assim, olha, alguém que estava viajando passou por aqui. Eu vi um rapaz com esse nome lá em Alexandria. Aí a mãe vem para cá, né? Correndo, chega aqui, pergunta, alguém está no time? Não, ele estava aqui, mas daqui, faz um dia, já sumiu, não está aqui mais. Tem gente que fica anos perdido depois da morte, porque não é encontrado para poder socorrer, pegar ele e levar. Né? Muitas pessoas morrem e ficam perdidas. Os que enfiam no mato, então, pior é. Tem pessoa que conhece um lugar que tem muito ouro, por exemplo, de galinha, e ele morre, ele vai para lá cavar ouro. Quer ficar rico agora, vou ficar rico. Ele vai cavar ouro, fica lá anos cavando ouro, juntando pedra de ouro. Ele não sabe que morreu, ele acha que está na matéria, ele tinha um sonho de ir para o garimpo, para ficar rico. Ele morre e vai para lá até achar essa pessoa. Sabe, chega, ô fulano, presta atenção. Você já não está mais naquele mundo dos vivos, você já deixou seu corpo. Né? Querendo. Eu como todo dia, eu levanto, eu vejo o sol nascer. É verdade? É verdade. Porque quando o corpo morre, o último suspiro que ele dá, ele passa tudo que o corpo tem de registro, de comida, de dor, de tudo, ele passa para o espírito. E o espírito vai da mesma forma, aquela energia ainda pesada, né, desse plano aqui, ele acha que ele está vivo, ele continua, vai na casa da família, fica lá, fala com o fulano, vai para mim, aí você não vê ele. Está brincando comigo? Não gosta mais de mim, todo mundo me abandonou, ninguém fala comigo. Fica assim dentro das casas, né? Tem uma senhora que morreu aqui há pouco tempo, eu falava muito com ela, e daí uns 30 dias eu fui lá. Ela morava sozinha, eu estava dentro da casa dela, tomando um cafezinho, fazendo um cafezinho lá, dentro da casa dela. O corpo dela estava enterrado já uns 30 dias. Eu cheguei, eu falava muito com ela, falei, e aí, boa noite, tudo bem? Ela? Boa noite. Virou as portas. Fazer o cafezinho que ela gostava muito, não me deu o cafezinho dela. Para ela não mudou nada. Até o dia que até o choque que descobri que ela não está vivendo aqui mais nesse corpo aqui, nessa matéria densa. Não está. Zé, então, assim, no mundo espiritual, você não localiza uma pessoa pelo pensamento, não? Depende, Luiz. Aí é teu negócio. Depende da capacidade dela, da antena que ela é, né? Se for a pessoa dela ou de quem está procurando? Suma dela. Porque para você entrar em contato com uma pessoa, são duas antenas, né? Você tem que ter a capacitação mental de localização e ela também de recepção. Se é uma pessoa que está tomando bloqueada, por mais que chegue nela, ela não vai sentir nada, não vai ver nada. Então não adianta, entendeu? É igual você tá com um celular de última geração tentando falar num telefone daqueles tijolos, que dá aquele ruído lá, os caras não vão pegar nunca o sinal, né? Esse tijolão antigo, né? Não vai entrar sinal lá, não vai ter como, né? A tecnologia aqui já é de altíssima frequência, é questão de tudo é frequência, frequência e vibração. Lá e aqui, tudo funciona com frequência e vibração. A frequência e vibração que tem uma pessoa que está perdida lá, levava uma vida comum aqui, nunca ligou para esse lado do despertar no espiritual, ele vai da mesma forma. Se tentar entrar na mente dele para falar com ele, igual tentar aqui, no exemplo, do cachorro. Aqui no trabalho, por exemplo, tem essa parte de mentalizar a pessoa e puxar, né? É diferente, né? É um tipo de um ímã, né, que o médium faz. Ele toca, né, gruda e puxa. A pessoa não está nem sabendo onde é que está indo. E ele vem. Há esse processo mediúnico, né, que se faz.
Tem certos espíritos que ele tem, ele é tão resistente que ele precisa de colar na mente dele e fazer ele sentir a cabana, aí ele vem. Ele sente a cabana pelo médico, né? Sente o trabalho, aí ele vem. Tá entendendo? É um processo muito diferente. A energia física, né? No caso, do médico. Seria uma energia física diferente, né? Isso. Seria mover a energia dele como se fosse um ato de pescar, mas não uma pescaria, né? Espiritual. Ele joga o anzol com fisgasse, ele gruda, né? E puxa. Não é todos os médiums que têm essa força. É um pouco dos médiums, alguns vão adquirindo depois. Mas um dia que eles me citaram aqui, citaram 6, 7 das pessoas que estavam aqui. Mas outros vão adquirindo a força, né, de fazer isso. Né? Porque mediunidade também é igual a pessoa, só que cada um é diferente, não é igual. Tem médio que a mediunidade é sutil, ele é capaz de entrar numa sintonia, por exemplo, com o anjo, né? E conseguir pegar o pensamento do anjo e fazer tudo. O outro, ele é capaz de entrar num trabalho de feitiço aqui, tá, pegar e trazer. Cada um em um, sabe? É a sensibilidade diferente. Não há como você nunca padronizar pessoas em qualquer profissão. Nunca haverá dois iguais. Nunca. Nunca. Tudo que você pensar que pode ser igual, você enganou. Nunca, nada é igual. Pensa alguém aí e me diz assim, ah, mas isso é igual. Pensa, para você ver, me fala. Qualquer coisa. Até produto dele. Não tem. Duas garrafas de Coca-Cola feitas no mesmo momento, vocês acham que são iguais? Pega para você ver. É impossível. Na criação do homem ou do pai, o pai já fez de propósito, né? O criador já fez de propósito a diferença. E os homens tentam fazer igual, mas não conseguem. Por mais que leve numa marca de perfeição, faz no mesmo momento, né? Faz uma, faz a outra. Se colocar naquele... Hoje existem os microscópios eletrônicos, né? Eles são capazes de ver detalhes assim que é quase impossível, né? Ver que um tem uma ranhadura, o outro tem outro, e um foi feito no momento que tinha, que estava passando um astro daqui a milhões de quilômetros que interfere, né? Enfim, vai dar diferença. Irmãos gêmeos, diferentes. Primeiro, os espíritos que estão ali dentro são diferentes. Cada espírito que entra no corpo, ele dá uma outra conotação na matéria, sabe? Ele dá uma outra energia, uma outra frequência diferente. O cérebro vai funcionar diferente, todas as entradas de energia, os chakras vão funcionar diferente. E aí um outro irmão gêmeo, né, univitelinos, a cara de um, a cara do outro, mas os espíritos são totalmente diferentes. Se você observar no microscópio, mão de uma também, de um, tem diferença. A fisionomia tem diferença, mesmo que você olhe no astro, tem. A arcada dentária é única, a íris carrega o mapa da pessoa, que também é única, a palma da mão tem um registro, que só é única. Recentemente, a ciência descobriu, até para identificar criminosos, né, que cada um de nós andamos diferente. Ninguém anda igual. Cada um tem um jeito de andar só dele. 8 bilhões de pessoas, cada um anda de um jeito. Sabia que cada um fala de um jeito? A voz de um jamais é igual a do outro. Tem conotações, tem frequências, tem ênfases totalmente diferentes. O som nunca vai ser igual a duas vozes. Então nós fomos criados únicos. Só por isso aquela pessoa que acha que a vida não presta, tudo é ruim, só por isso ela já vê, puxa, é uma maravilha, eu sou único, eu sou única. Isso é uma maravilha, ninguém é igual a mim, ninguém é igual a eu. Eu sou o máximo, porque sou único. O outro também é, porque é único. Então, quando as pessoas começam a querer que os outros sejam iguais, né, e você começa no seu relacionamento a dizer que os outros pensem como você, sejam como você, você está numa inconsciência profunda. As pessoas são diferentes, e isso é a maravilha. E ela não vai ser igual a você nunca, não vão pensar com você, não vão agir com você. Não vão olhar para uma coisa igual a você.
Cada um de nós olhamos para uma janela totalmente diferente. A janela sua é única. A pessoa, por mais que pareça com você, ela tem uma janela que ela vê o mundo. E ela interpreta o mundo à sua maneira. Tem gente que olha para o mundo e fala assim, isso tudo é uma maravilha, né? Pai, não é um poder, não é um poder. Olha, criou tudo isso aqui para nós. O outro olha assim, essa vida não vale nada. Olha que cheio de água, de mato, de cobra, né? Um pessoal horrível, né? É chuva demais quando a gente não quer. Ai, um sol quente demais. É deserto, cheio de areia para um lado, né? Ai, quando está chovendo, não para. Ah, Deus me livre. Sabe aquela pessoa, a visão dele é essa? E ela não vai mudar. Você já não vai mudar ela. Ela um dia, ela vai começar a despertar. Sabe, vai começar a subir a frequência cerebral dela. Ela vai começar a olhar e ver. Quando Cristo falava, olha, isso aqui é para quem olha e vê, e ouve e escuta. É que eles têm olhos para ver e ouvido para ouvir. Não é para todos. É quando ele falava as grandes verdades, as pessoas falavam, o que é isso? O que o senhor está falando? Porque não era, as pessoas, poucas pessoas entenderam na época o que ele estava falando. Ainda hoje, gente, interpretam o que Cristo falou e faz guerra e mata, excomunga pessoas, porque em nome dele. O que ele falou. Quantas guerras se fez em nome de Deus, em nome de Jesus, né? Quantas guerras, quantas pessoas mataram, queimaram? Em nome da bondade. Porque Cristo era sabedoria e bondade. Tudo que ele dizia, sabedoria, bondade, consciência. Mataram em nome dele. Teve uma fala muito interessante em que ele diz, olha, eu vim trazer o fogo, trazer a guerra, trazer a espada. Eu vim trazer a discórdia. O que ele estava dizendo? Ele estava dizendo que em nome dele as pessoas iam fazer isso. E hoje pessoas que moram numa família, um fala com o outro porque é de uma religião diferente. Não, Deus não está falando na sua religião, não, está na minha. Então não fala nem comigo, você é espírito, eu sou isso. Você é do demônio. Por mais que você fale em nome dele, as pessoas acham que é do demônio. Como se o demônio existisse. O homem criou o demônio, gente, criou o inferno para poder tirar proveito disso. Toda religião da terra é uma criação do homem para o homem. Jesus, Deus, nunca chegou aqui e criou uma religião nenhuma. Isso foi uma coisa que o homem criou e não consegue mais se livrar dessa briga religiosa que existe. Um dia vão ter que acordar e parar com isso. Jesus nunca falou assim, mata aquele, né? Excomunga aquele, né? Separa desse. Se vocês... Não, ele falava assim... Eu vim aqui mostrar para vocês como é o ser humano verdadeiro. Onde ninguém queria cuidar de um leproso, ele abraçava um leproso, dava um beijo, curava um leproso. Quando todo mundo estava excomungando alguém, ele chegava lá, protegia. Quando alguém estava julgando alguém, querendo acabar com aquela vida, ele chegava e falava assim, mas peraí, se for questão de erro, então, vamos lá, quem for santo aqui, né, quem nunca errou, não erra, vamos começar então. Aí todo mundo morria de vergonha. Porque ele chamava a consciência de cada um para aquele momento, para que as pessoas pudessem ver o que estavam fazendo. Porque elas estavam cegas. Elas faziam, mas não viam. E hoje a humanidade faz as coisas o tempo todo sem ver. Fazem e não vê. Por mais que ela fale, não, eu fiz, não, ela não viu. Porque se ela tivesse visto, ela sabia que nós temos uma lei aqui dentro, desde a criação, que você nunca pode levantar a mão contra o irmão seu. Nunca. Se você ainda levanta, é porque você não compreendeu ainda a irmandade. Se nós viemos do mesmo pai, nós fomos criados pelo mesmo, então nós somos irmãos, não tem como negar disso. Não vem falar, ah, eu sou preto, sou branco, sou azul, isso é conversa fiada. Isso é cor de roupa. Nós somos, ou você acredita em Deus ou não. Crer nele realmente, tem certeza dele ou não. Se você tem certeza, e trabalha, e fala, e faz preces em nome dele, então você crê que ele exista realmente. Crendo que ele existe, que ele criou tudo, então criou ele, criou você, criou todos.
criou todos, então você é o todo. Então todos são um. Então todos são irmãos, irmãs, não tem que discutir isso. Mas as pessoas ficam fazendo as coisas sem pensar. Não, vamos matar aquele povo cristão, vamos matar os muçulmanos, vamos matar não sei o quê, vamos soltar bomba, vamos acabar com isso. Vai chegar aonde? Lugar nenhum. Vai chegar no quê? Num grande arrependimento um dia. Gente, o que eu fiz, né? Eu estava louco, né? Quando ele adquirir consciência, ficar curar, se curar, ele vai ver que ele cometeu muita loucura. Como todos nós aqui já cometemos essas loucuras e estamos querendo sair disso para sempre. Parar com essa negócio de cometer loucura. Alguma pergunta? Tem muita pergunta boa, gente. Faça agora. Quando tá aqui meus mestres da Guardiador me ajudando a responder para vocês. Tamires, faça alguma pergunta para mim. Tem tantas. Seu José, por que uma pessoa que morre e me persegue até hoje não vai fazer isso? Mim. Não foi com você? É para mim. Então, por que me persegue até hoje? São perguntas, gente, muito interessantes. Uma pessoa só vai atrás de você por motivos que ele não compreendeu, ele quer a compreensão disso, e a inconsciência dele é tão profunda que ele acha que você, de alguma forma ou de outra, tem a resposta para ele. Então, primeiro, há um mundo de inconformados porque o seu desejo não foi atendido. E o desejo não atendido causa ira. Causa ira. Uma pessoa que não é atendida aos seus desejos causa ira, causa inconformidade, causa um desequilíbrio. E ele quer compreender isso para se acalmar. Aí ele vem atrás da pessoa, vem com raiva, vem com ódio, porque ele não tem as respostas que o mundo interno dele está pedindo. Por que isso? Vamos supor que ele perdeu o corpo no momento em que a mulher queria uma separação, por exemplo. Ele sentia isso, mesmo que não pediu, ele sentia isso. No mundo dele das perdas, ele não entendia por que alguém tinha a audácia de não querer ficar com ele para sempre. Como se a mulher, no caso, né, fosse uma propriedade dele e com propriedade ele tem direito para sempre. Isso chama-se inconsciência, a pessoa está dormindo. Todas as pessoas que perseguem o outro pela morte, estava dormindo e continuam dormindo. Só a ira, o ódio, só domina aquele que dorme. Ele está acordado? Não. Então só acontece por isso, a pessoa só vai atrás do outro. Primeiro por um amor que ele não entende. Ele não entende porque gosta de uma pessoa, quer ficar junto dela e ela não quer ficar junto dela. Mesmo depois de morto, ela rejeita, ela não fala que não quer, que essa pessoa vai para o seu lugar, fica lá. Ele não compreende isso. Ele não se viu ainda que a vida tem dois planos. Esse plano aqui, das coisas duras que você pega, e o outro plano do espírito, que é um mundo energético mais o espiritual junto, mas não matéria. Ele vive lá, mas a cabeça dele elevou a pena que tinha aqui. E ele não há aceitação de todo o processo de não estar com você, por exemplo. Não aceitaria como foi, desencarnado. Não aceitaria. Aqui também era assim, né? É, estou falando, plano terreno e como viu tudo que aconteceu, é. Não aceitaria. Pois é. Então, é que a gente é o mesmo, gente. Nós somos os mesmos aqui e vamos para lá. A pessoa acha que muda tudo, né? A única coisa que muda é que você fica leve. Você pode dar um pulo, você não bate no chão. Você fica aqui em cima. Eu falo para as pessoas, às vezes, quando estão fora do pulo, dá um pulo. A pessoa pula e não bate no chão. Ela fica flutuando. Olha para mim com o olho desse tamanho. Você está fora do corpo. Você não está sujeito à lei da gravidade, né? Bata no chão. É a mesma coisa do espírito.
Então, ele não vê isso, ele não sente isso. Isso, por mais que tente falar para ele, enquanto ele não acordar realmente, e ele só vai acordar, sabe quando? Um dia que ele voltar para a matéria, nascer de novo, é que ele vai passar por uma situação semelhante. Estou dizendo que é com você, não. Né? Então, ele vai viver uma situação semelhante e ele vai ver, alguém vai falar para ele assim, olha, ninguém é dono de ninguém, a pessoa tem direito um dia querer estar com você e um dia não querer. E isso é normal. Alguém pode querer um dia ter um gato, outro dia não querer mais um gato. Não, não quer mais gato. É um direito que a pessoa tem. O casamento é a mesma coisa, a união, os relacionamentos, o comprar um carro, é a mesma coisa. Um dia você quer, depois você não quer. É do ser humano. Uns querem a vida inteira. Ah, é tão bom que eu gostaria de ficar com você a vida inteira. Só que a vida inteira, às vezes, é muito tempo, né? Esse negócio de para sempre é um tempo grande demais. Então, às vezes, há interesses diferentes de um ou de outro, de querer seguir um caminho diferente, uma viagem, enfim, mudar tudo. E às vezes um, e são tipos de pessoa também, de permanecer a mesma coisa o tempo todo. Tem gente que gosta de mudança de nada. Gosta de permanecer igualzinho. Né? Aí é tudo não aceita. Para elas aquilo é o fim do mundo, é uma derrota, perdeu